Fala, trader! Pastor Júnior da Stop Curto ao Longo, bora pra cima, mais uma aula de mentoria. Aqui já deu essa venda de cifrão, né? Vou deixar aqui, galera, dois contratinhos e vou defender com mais dois, como se eu tivesse quatro contratos, tá bom? Bora pra cima! Vendido aqui. Essa aqui é a tela com todos os indicadores carregados, a gente vê os pontos, ajusta aqui, eu vou deixar só os principais gradientes, área de coloração, daqui a pouco a gente abre. Galera, vendido aí, né? Ainda não. Tá batendo na mínima, né? Tá vendo na mínima lá? É, tem que usar os pontos, galera, né? Porque a gente tem que saber onde o mercado tá trabalhando. Então, mais uma mentoria do gráfico de 5 minutos, operador. 5 minutos. A grande maioria gosta do gráfico de Renko, né? Realmente é muito melhor, né? O gráfico de Renko é bom demais. Uma compra aqui. Comprinha. E vou defender aqui até nessa escora com mais um. Comprado ali. Vamos ver se quer pegar algum impulso aí pra cima. Vou soltar parcial. Sair dessa briga. É, tô um pouco surpreendido de novo. Muita gente que a gente conversa não sabe o que é uma parcial, galera. Não sabe o que é uma suboperação, hein? Não sabe como joga o preço para trás. O pessoal tá impressionado aí. Impressionado aí com o que nós estamos fazendo. Galera, aqui eu vou deixar no. Deixa eu ver, no Renko. Só no Renko aqui. É, no Renko. Realmente o Renko é muito mais, né? Triangula legal, né? Depois eu gravo a mentoria de um minuto. Já tem muitas aulas de um minuto. Batendo na média. Não passa da média de 200 ali, né? Pagou ali alguma coisa, um cascaio. Olha no Renko. Já tá voltando. Tá voltando. Entrar com o médiozinho pra frente aqui. Com o médiozinho pra frente. Já pegou, bora. Quero ver se ele volta aqui pro ajuste. De novo, onde ele bateu e voltou. E quando eu tô operando não só o Renko, mas quando eu tô operando qualquer ativo, eu tô observando pavio. Pavio é região de briga, região de negação. Região de negação, né? Um conselho que eu te dou, né? Foca no Renko. Tô gravando a mentoria de 5 minutos, porque algumas pessoas pediram mentoria no 5. E quando a gente tá operando aqui nas telas do lado, tem um gráfico do 5. A gente pega a bandeira de baixa, bandeira de alta. Negação, a gente vê que tá num caixote, né? Dá pra ver muito, né? Dá pra ver muito aí, ó. Ó, dá pra ver demais. Região de briga, pullback na nuvem, né? Realmente, os 5 minutos manda, né? Manda também. Sofrendo ali, não quer ir. E eu vou melhorando meu preço. Vou melhorando. Essa é a técnica. Vou soltando parcial e vou melhorando meu preço. Vou dar uma pausa aqui. Mais uma vez, eu quero te chamar pra cá, ó. Pra cá, pra playlist, ó. Playlist. Hoje um aluno que está vários meses na sala, no grupo VIP falou: Nossa, eu não sabia que tinha esse tanto de aula para assistir. Mesa proprietária, você distribuir os seus lotes, ó, giro de contrato, né, gerenciamento, como é que eu giro a minha mão, né? Então, ou seja, tá tudo aqui no YouTube, eu deixo aqui no YouTube, né? Algumas pessoas já falaram: Não, pastor, a gente é do grupo VIP, tem que tirar essas aulas do YouTube e tal. Galera, eu não sou egoísta, eu não sou egoísta. Né? Eu não sou egoísta, eu quero deixar aqui aberto para todo mundo, ó. Quem quiser assistir,
Quem quiser assistir, a gente não ganha nada sendo egoísta, né? Ó, aula de reteste. Galera, se você só assistir essa mentoria de reteste aqui, galera, só isso aqui você já começa a avançar. Reteste. Reteste. Assiste, ó, mentoria de passear e cifrão, né? Ó, vou puxar aqui para baixo. Técnica virada de mão. O que é que eu uso? Técnica virada de mão. Suboperação. Aqui você vai aprender a fazer, ó. Suboperação. Preço médio, né? De maneira certa. 24 aulas, galera. 24 aulas de suboperação. Você não aprender esse negócio aqui, meu queridão. Muita aula, né? Parciais, parciais. Então, tá tudo aqui, ó. Tá tudo aqui no playlist. E quando você abre um vídeo desse, vou pegar aqui, ó. Ó, mentoria. Vamos ver aqui. Mentoria, trade reativo. Deixa eu pegar uma mentoria aqui. Sala SMC automático. Você pegar as entradas no Smart Money, né? No nosso indicador Order Block. Galera, vem na descrição do vídeo, ó. Vendo que tá meu WhatsApp, grupo do WhatsApp, grupo do Telegram, Bookmap, quem quiser assinar o Bookmap, Profit Pro da Genial, uma benção, mãos, Profit Pro da Genial, vem pra Genial, mesa proprietária euro, né? Quem quiser vir, ó, mesa proprietária euro, tá aqui, ó, mesa proprietária. Eu tô falando, tô mostrando, né? Porque tem gente que tá aqui com a gente, ouvindo o dia todo, mas parece que não sabe, né? Ó, mesa proprietária euro, você vai pegar um planozinho aqui, ó, com R$ 349. Você vai operar R$ 1.400, R$ 1.400, ó, R$ 500 aqui, R$ 549. Você vai operar aqui 10 contratos, R$ 2.200, né? Vale muito a pena plano. Mas o que eu quero mostrar mesmo é aqui, ó, as aulas da mentoria. Ó, mentoria, tutorial dos indicadores, técnica virada de mão. Isso aqui são as mentorias completas que eu coloquei aqui, ó. Que eu coloquei aqui, ó, jogar o preço para trás. Padrão de Renko, irmão, tudo sobre Renko, tudo. Tudo sobre Renko, sete aulas incríveis. Então assiste, devora essas aulas, cai de boca nessas aulas e bora para cima. Galera, eu tô comprado ali contra a tendência, né? O que? Tendência de baixo, né? Tá abaixo do ajuste, tendência de baixo. Tá abaixo do fechamento, tendência de baixo. Né? Então eu tô comprado ali, vou enforcando o preço, vou salvando atrás do cada vela salva aqui, ó. Deixa aqui, ó, porque se ela virar, vai virar. Vai virar. Se ela virar, vai virar. Eu tô quase querendo pegar uma venda aqui de VWAP. Eu também dei score aqui, outra coisa. Eu opero muito utilizando aqui o livro visual, as scores. Galera, vou fazer uma venda aqui. Vou fazer uma venda aqui. Vou defender ali. Mais uma defesa de ajuste. Vou defender aqui. Pronto. E eu vou fazer uma venda aqui. De ajuste. Venda de ajuste, porque a gente pega e sai estopando todo mundo que compra aqui. Beleza. Se você pegar uma Fibo, aqui, ó. É que eu já vejo no olho ali, mais ou menos eu olho no olho, ó, cara, tá batendo na Fibo ali. Ó, pega uma Fibo, ferramenta Fibonacci. Se consegue traçar aqui, não traça não. Ó, negou 50%, negou 50%, então vai botar lá para baixo. Pronto. E eu tô operando. Agulhada na nuvem. Essa é a agulhada na nuvem. Agulhada aqui, ó. Agulhou. Pastor, o que é agulhada na nuvem? Isso aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Isso é uma agulhada na nuvem. Se ele virar para baixo aqui, eu vou vender. Vendi. E eu posso fazer defesa aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Defesa, eu posso ir defendendo aqui, ó, nesse pavio. Tá vendo esse pavio aqui, ó? Esse pavio aqui, ele virou meu pavio de referência. Eu posso defender aqui, né? Defender, me alavancar. Aqui, e se ele virar e ganhar a vela 6, ganhar o topo da 5, aí tem que estopar. Tem que estopar, tem que sair. Né? Lógico que a gente sabe que se alavancar é uma operação avançada. Mas seria uma defesa ali, né? Beleza, eu tô vendido. Quero ver se vem buscar de novo esses lotes aqui de baixo. Esses aqui. E no Renko, olha no Renko. Deu entrada linda, né? Entrada linda de cifrão. A gente não resiste uma entrada dessa. Galera, o dia inteiro operando isso aqui. Galera, quem acompanhar a sala ao vivo hoje, irmão, que loucura foi aquela da sala ao vivo. Galera, todos os resultados estão aqui, ó. Todos os resultados estão aqui no grupo do Telegram. Entra no grupo do Telegram. Todos os resultados lá, a galera batendo lá, ó. R$ 4.000, grande Alexandre fazendo R$ 2.400 todo dia, galera. Ó, resultados, a gente não cansa de mostrar. R$ 115.000. Fez no mês, né? No mês ali, resultado de todo mundo, galera. O resultado aqui, ó. Grande Marcos operando Bitcoin. Bitcoin. Você opera Bitcoin? Lembra do Vedavan?
O deputado perguntou para ele: Bitcoin? Grande Max operando Bitcoin aqui, galera. Ó. Bitcoin com os operadores aqui. Os indicadores top, curto valor, no 25R. Olha lá, tá vendo lá atrás? 25R. Pegando tudo, galera. Tudo, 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 tudo. Dá para pegar, dá para pegar. Vamos ver o que tá acontecendo lá atrás. Negou aqui, negou essa região. Deixa eu logo botando no bolso que eu consegui. E o importante é botar isso aqui que eu tô fazendo, ó. Tô manuseando meus contratos. Negou, negou. Vou zerar essa operação. Vou zerar essa operação, vou pegar uma compra. Uma compra de negação dessa região. E vou fazer uma defesa aqui, se conseguir. Uma defesa aqui. Uma defesa. Pronto. Na mínima. Eu vou fazer mais uma, se vir. Pronto, na mínima. Stopzinho. Não vou deixar muito grande, não. Grande, não. Vem pra baixo aqui, eu pulo fora. Não quer pagar parcial, mas paga parcial. Vim para baixo, eu pulo fora. Fluxo ainda é vendedor. Não, vou zerar. Vou zerar. Vou dar um stop curtinho. Ele pode cair aqui embaixo. Estou querendo comprar aqui nessa região. Nessa... Agora foi, né? Agora foi, mas não estava querendo ir na hora. Eu prefiro preservar. Tomar um stop curtinho. Curtinho. Porque ele ameaçou. Agora que ele bateu lá, daquela batidinha, agora eu vou comprar de novo. Baseado na negação. Mas ele ameaçou vir aqui para baixo. Por isso que eu pulei fora. Dedo na zerada. Stop curtinho, galera. Stop de poucos pontos. Poucos pontos. Quero ver se ele vira e volta aqui pro topo. Volta. Por quê, pastor? Você está comprando? Fundo duplo, né? O nosso amigo Theo perguntou o que é o fundo duplo. Quando ele bate, faz um fundo. E fundo duplo. Significa que o comprador aqui quer levar para cá. Soltar logo uma parcial, pegar logo essa grana. E ó, irmão, é assim que eu opero. Salvando sempre meu preço. Salvando. Agora eu vou procurar lotes aqui, mais ou menos pelo ajuste. Lá para 410. Lá para 410. Quero ver se ele vem raspando isso aqui tudo. Tá vendo? E assim que eu opero. No Renko, nos 5 minutos. Pode ser qualquer tempo gráfico. A vantagem que a gente. A gente. Ó, e olha no Renko 6, galera. Olha no Renko 6 como tá. A vantagem que a gente domina. Vários tempos gráficos. Agora bateu ali, tá chato, querendo voltar na minha cara. Querendo voltar na minha cara. Fala, Tadeu, eu tô gravando a aula aqui da mentoria. Eu vou dar uma olhadinha com calma. Tá assistindo as aulas da mentoria? Vamos ver. Bora, Theo. Tô gravando a aula aqui falando, ó. Fundo duplo. Daqui a pouco te mando aí. Respondendo aqui os alunos. É, a pessoa mandou mensagem, galera. É bom quando responde na hora, né? É ruim se não responde. Comprado ali, eu vou fazer um médio de compra. Vou acreditar que ele só está fazendo um reteste aqui nessa região. Reteste. Desta região. Ver se ele vem para cá. Ó. Joga aqui para cima. O Renko tá feinho, né? Porque a gente sabe que bate aqui nessa região. Pode mandar de volta. Quero ver se ele sobe só mais um pouquinho até o gradiente ou até essa flutuante aqui, ó. Essa flutuante. É gostoso de operar day trade. Gente, eu gosto demais de operar. Gente, como é bom operar day trade. Como é bom operar day trade. Não tá querendo ir mais. Só tô com minha parcial ali, porque pode falhar esse ajuste. E se falhar aqui e abrir um cifrão, tô vendendo. Então eu tô comprado, tô pensando em venda. Eu tô vendendo, tô pensando em compra. Eu já tô um passo à frente. Um passo, eu não posso ficar letárgico na frente da tela. Eu não posso ficar lerto na frente da tela. Eu não posso ficar... Meu braço, galera. Eu não posso ficar paradão na frente da tela. Tem que ser ativo, ativo. Ah, comprei, pastor. Não posso comprar mais, porque ele pode bater nessa região aqui, ó. O vendedor mandou para baixo. Tá vendo essa vela 5? Mandou para baixo. Se o cara mandar para baixo aqui, eu já tô pensando em venda. Só quero ver só se ele vai pegar mais ou menos esse pedaço aqui, ó. E aqui, ó, você tem que vir salvando, ó. Salva aqui atrás da vela, ó. Salva aqui atrás da vela, dá um espaçozinho, ó. Ai, meu braço. Vamos ver. Ó, você tá vendo que essa região já tá sendo defendida? Olha no Renko aqui como ele já tá virando, ó. Tá vendo o Renko? Ele já tá virando. Então uma região que já tá sendo defendida. Tá vendo aqui no fundo o pavio? Negação. Negação, né? Então essa aula dos 5 minutos, essa mentoria, é uma mentoria também de negação. Se bater nesse pivô aqui, ó, e não passar, eu vou vender. Vou vender. Ó, passou. Ó, pavio, pavio. Tá vendo esse pavio? Pavio? Fazer uma defesa aqui. Pega.
Pega. Pronto. E eu vou defender esse pavio. Eu vou acreditar que ele não vai passar desse pavio. Que é essa escora aqui, ó. Tá vendo essa escora? Vou acreditar que vai ter defesa. Defesa nessa escora. Defesa. Eu tô querendo mais uma venda aqui, ó. Quero que dá só um tapinha aqui. Só um tapinha aqui. Quase pegou. Isso. Eu quero acreditar que ele vai segurar nessa escora institucional aqui, ó. Nessa escora institucional. Se for pra cima, tem que pular fora. Alavanquei ali um pouco. Já tem gordura para queimar, né? 1.000 pontos ali. Já tô operando com o dinheiro do próprio mercado. Vou soltar um pouquinho ali, ó. Sair da... Tentar jogar meu preço para trás. Não deu cifrão ainda, mas deu martelo de negação. Negação. Negação, cria um cifrão. Só um cifrão. Ó, vou vender. Vou vender. Eu quero só um cifrão. Se plotar um cifrão, tô com o dedo na venda. Ainda não plotou nada. No renco. Já deu. No renco já deu a entrada, né? Você vai ter entrada antecipada. Ó, cifrão. Cifrão. Pronto, deu cifrão. Cifrão de venda. Cifrão de venda. E aí, meu amigo? Buscar alvo, né? Então, quando você está numa operação, você tem que primeiro proteger seu stop. Por enquanto, meu stop ainda tem que ser atrás desse pavio. Ainda é um stop grande. Cifrão. Vamos ver se o cifrão. Ele só vai firmar o cifrão quando fechar a vela. Mas já me mostra ali uma região de defesa. Estou me mostrando que o ajuste é importante. Estou com o dedo na zerada. Quero ver se ele volta aqui para. Sempre eu estou de olho aqui, ó. Aonde está o olho do pastor? Aqui, ó. No preço, tô olhando o preço, lógico, né? Olhando o preço, e sempre eu tô olhando aqui, ó. Ó, se os caras estão botando ordens. Porque o book é intenção de negócio. Vendido, postado nas parciais. Seja feliz. Ó, mais uma. Mais uma. Mais uma. Eu quero ver se vem aqui agora. Rompendo mínima. Pelo mínima. Com médio pra frente. Ó, o cifrão. Olha a regra de coloração. Olha como esses indicadores são vencedores. Galera, vem pro time. Vem pro time. A galera tá tomando stop em salas aí, galera. Tanto de sala estopada hoje. O tanto de sala estopada hoje. Quero ver. Aqui eu já tô pensando em compra. Por quê, pastor? Porque é a maior escora, mas tem uma contra-escora aqui embaixo. Ele pode vir aqui, bater, segurar um pouco e vir mais. E se segurar aqui, eu vou comprar aqui. Ou seja, eu tô vendido. Tô pensando em compras, trader. E assim você vai ganhar dinheiro todo dia. R$ 500, não tá bom? Vamos ver se vem mais um pouquinho. Galera, eu vou encerrar por aqui. Só fechar essa operação. Cansadaço, meu braço doendo. Tem que correr pra igreja. As vistas ardendo. Quero ver se ele fecha só mais um pro fundo. Só mais um pro fundo. E vou ver se vem. E assim que você vai operar uns 5 minutos. Buscando regiões de atração. Fez uma bandeira de baixa, né? Bandeira. Pau. Vamos ver se vem mais. Segurando. Testando. Testando aqui, né? Região, ó, se virar para baixo, venda. Se virar para baixo, venda. Virar para baixo, boa. Quero ver se ele pega aqui, ó. Aqui. Mais uma. Não, tá dando um azul. Escora. Aqui, ó, liquidez, liquidez, liquidez. Mercado tem fome, tem fome. Ele não vai pegar esses caras aqui, ele quer pegar aqui, ó. Onde tem fome. Ai, meu braço. Vem pro time, vem operar com a gente. Sala R$ 99. Sala operacional. Planilha quântica hoje dominou o jogo todos os dias. E vem operar. Vem, solta logo a parcial que tá segurando. Tem a variação no fundo. Tem esse cara aqui nessa região. Tem mais espaço até aqui. A compra pode acabar saindo daqui, porque tá segurando muito aí. Ó, rompeu. A maneira que ele vem. A maneira que ele respira e dá essa cabeçada. Tá vendo? Tá vendo? Ó, vou esperar na variação, porque tá vindo com força. Tá vindo com força. Tá vindo com força. Agora segurou. Se ele virar para baixo, eu vou vender. Quero ver se ele vem mais uma. No mínimo na variação. E aqui eu tô pensando em compra. E aqui eu tô pensando em compra, mais ou menos aqui. Eu quero ver se ele vai liquidar esses caras.
Vai plotar um cifrão aqui e vai vir para a compra. Ou um azul. Quer ver se pega o resto aqui, ó. Esse cara chamando o preço ali. Capo. Ah. Tá vindo aqui. Vou testar esse cara. Se ele nega aqui. Virar para baixo eu vou vender. Testou, fez só um reteste. Se você pegar uma fibra aqui, ó, testou 50%, negou e veio. Agora eu quero ver se ele só abre uma projeção desse cara para baixo. Você pega uma projeção de Fibonacci aqui, desse cara para baixo. Tá brigando, não quer vir. E aqui eu já tô pensando em compras. Olha outro detalhe, tá vendo essa linha roxa? É o nosso Fibo automático. Já tá dizendo assim, ó, cuidado, possível compra, possível compra. O Fibo automático. Olha lá, o Fibo automático. Vou comprar. Vou comprar, vou botar no bolso. Vou comprar aqui pelo Fibo. Fibo, tá vendo aqui uma linha roxa? Não sei se você tá vendo uma linha roxa aqui. É o Fibo automático. Região de compra. Região de compra. Lindo, galera. Lindo, galera. Lindo. Ele sobe até aqui. Se ele dá uma olhada na nuvem, venda. Venda. Ó. Nem vi o renco lá, nem vi o renco como é que tá. Stop, cara de stop. Vou deixar aqui atrás da variação. Atrás da variação e vou fazer defesa. Defender aqui. Se eu tomar um stop comprando no fundo, cara, eu tô comprando no fundo, né? Eu tô tentando. Eu tô comprando no fundo, é um stop comprando no fundo. É melhor do que, né? Tentar comprar topo. Vamos ver. Aqui, ó. Olha os caras chamando aqui, tá vendo? Mano, isso aqui é perfeição, galera. Quero ver se vem aqui, ó, na maior escola. Isso aqui bater venda, venda. Bem aqui onde eu tô. Se aqui bater venda, ouvir o app, ó, 10 horas, 10 e 10, né? Geralmente o preço volta a ver o app. Ninguém pode dizer a palavra sempre nesse mercado. No renco já voltando. E é assim. Vem operar com a gente. Vamos ver se ele vai mais um pouco. Mais ou menos aqui. É de baixa. Mas bateu no Fibo aqui, ó. Fibo automático. Quero ver se ele vem até nesse Fibo aqui, nesse. Tentando segurar aqui. Ó, já não tem força. Tá vendo que ele já tá sem força? Vou abrir uma venda. Ó, vou abrir uma venda aqui, ó. Vou deixar o stop aqui e vou fazer uma defesa aqui, ó. Por que que eu tô vendendo? Porque ele tá testando esse fundo aqui, ó. Troca de polaridade. O que era resistência pode virar suporte. Tá vendo aqui esse fundo? Cara, stop. Tira só um pouquinho, 5 minutos. Você tem que deixar um pouquinho mais ele respirar mais. Tô vendendo nessa linha da Fibo, na VWAP. Ó, martelo lindo de negação, martelo lindo de negação, troca de polaridade, sinal amarelo de venda. Lindo, perfeito, perfeito. Olha que operação. Olha que operação. Deixa eu tirar esse aqui. Quero ver se ele vem pro fundo agora. Surfar. Surfar. Já tem gordura. Vamos surfar. Se ele entrega aqui. Mais ou menos. Até as azuis aqui, ó. Tá vendo? Se aqui entrar compra, compra até esse cara aqui, ó. Ah, o problema dessa queda é esse cara. Tá chamando o preço. Veio. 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 Mais uma, mais uma, mais uma. Tá variação. Pau. Galera, é basicamente isso, né? Agulhada na nuvem, né? Ó, fez uma bandeira de baixa. Aqui se entrar compra, é compra. Tá na mínima. Geralmente eu quero comprar. Comprar. Solta parcial. Joga o médio para trás. Se estopar, estopou. É curtinho o stop. Pode vir até nos fundos. É isso. Galera, Deus abençoe em nome do Senhor Jesus. Assista as aulas, tá bom? Vê de cedo na primeira tela, o rosto chega tardendo aqui. Deus abençoe poderosamente, poderosamente, tremendamente. Ó. Praticamente está indo lá nas azuis. Bora para cima. Vem treinar com a gente, vem operar com a gente. Vamos montar a sua tela hoje. Amigos do grupo VIP, vamos continuar o treinamento. Bora para cima. Muita aula para assistir, muita aula para você assistir e não só assistir, mas treinar, né? Não coloque na conta real até você ir performando, beleza? Galera, bora para cima. Aula incrível. Olha no renco como já tá dando a compra, como já tá dando a compra. Jogou parcial, protege a operação. Protege a operação. Bateu nas azuis. Quero ver se ele volta só até a roxa ali, a roxinha. No Fibo automático. Funciona demais. Respeita muito, tá bom?
Bora para cima. Indicadores top curto alvo longo, todo dia tem. Virada de chave. Pegamos demais hoje. Incrível hoje. Foi loucura hoje. Loucura, loucura do mercado hoje. Nós pegamos tudo. Tudo, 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 tudo. Topo e fundo foi maravilhoso. Tá bom? Quem quiser montar a tela, chama a gente. O pessoal do Grupo VIP, um grande abraço. Deus abençoe. Tô comprando um trade de variação aqui, ó. Vê se ele recua pelo menos aqui até o topinho dos caras 900. Daqui a pouco essa grande aula no YouTube. Vá assistindo as aulas, vai treinando. Deixa eu colocar uma parcial aqui. Bora pra cima e que Deus abençoe no nome do Senhor Jesus. Deixa o like, comenta, vamos crescer o nosso canal pra glória de Deus, amém? Pessoal, grande abraço. Olha lá, martelinho, martelinho e agora é sofá. Sofá. Lógico que é de baixa. Se traçar uma fibra daqui pra cá, pode bater nos 50% e continuar caindo. Vem aqui, ó. Quem opera 5 minutos, ele tá sempre fibotando, né? Sempre, sempre traçando fibo lá, ó. Vai surfando. Olha o renco lá. Olha o renco aqui, tá vendo o renco? Vem surfando, surfando. Vem forcando o preço. Bater para baixo é venda. E assim por diante, tá bom? Grande abração para todos, amo vocês. Deixa o like, bora para cima. Pastor Júnior Trade da Stop Curto Longo. Vem para virada de chave, vem treinar e bora pro time. Vamos somar força com a gente. Todo dia ganha. Glória a Deus.